E falei pessoal, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma jogatina de Genshin Impact. Estamos aqui perto daquele boss de Electro porque quero encaminhar aqui a ascensão da Fisk. Falta muito até desse material chato, velho. Provavelmente na próxima sessão vai pedir 10 isso aí. E aproveitar que eu tô com 120 resina. Vou matar ele só uma vez, beleza? Então, por isso que eu já tô começando o vídeo aqui, porque a gente mata rapidinho até. Tá rolando o evento, o primeiro evento. Entre aspas, né? O primeiro evento aí do jogo. É um evento. Eu não sei bem se ele é o primeiro. Mas enfim. Tá rolando, mas eu não vou fazer em vídeo. Até porque quando o vídeo sair, o tempo do evento... Caralho, mano. Eu fiz o combo errado. O tempo do evento, quando sair, né? O vídeo de eu fazendo o evento, ele já vai ter... Ai, cara. Falecido, né? O evento. O evento já não vai estar mais on. Então... não faz nem sentido. Só se eu fizesse, sei lá, um vídeo guia ensinando como é que é o evento, sabe? Mas não é nada demais. É só um... sei lá, tu briga com os bichos, tu cata o bagulho lá e já é. Eu acho que Shang Liu é melhor. Pelo menos. Eu falei Shang Liu, cara. Quem que é Shang Liu? Shang Lin. Só mais um. Boa, moleque. Aí, só tô fazendo pra gastar mesmo a resina, que eu tô no máximo. Ai, que venha duas prismas. Vamos, jogo, duas prismas. Isso, duas. É, tá bom. Finalmente fazer a quest da Klee. Eu tô bem curioso pra ver como é que é. Retorne a tela de missão para ver os detalhes da missão. Fale com o Patton sobre o tópico recente dos conversos. Tá... aonde? Mostagem, né? Ah...窓の外から面白いことか?オイラに教えろ。ん?ああ。実は酒場の客たちがある話題で盛り上がっててね。ズバリ誰がモンドで最強か?ちょっと、mais forte do Monster。な。うん、um jogo ali。Não deve ser tão fácil assim. Se tornar o Saitama. それってもう結果は出たのか?いや、自由の都に暮らす人がそう簡単に意見を一致させることはないよ。もしそんなことが起きたら、空から量子トーストがみんな自分の推しがいて、持ってる情報もバラバラだ。でも、その方が議論が白熱して面白いだろ。今支持率が高いのは確か。 Deluxe, Dandelion Kishi と闇夜の英雄だったかな。ね、Deluxe、o Kai? Não tem alguém que me apoie. Ah, Paimon, sweetheart. Bora. Eu também invejo a minha vida. Eu também. Tesouro verdadeiro. Menino Charles. Quem é o lutador mais forte de Mondstadt? Por exemplo, um fornecedor exclusivo de vinhos? Ah não, o mulambo dos seis dedos ali já tá vindo esperando ali, desgraçado. Ele é o maior inimigo do jogo. O homem mais temido. Beleza. Ah, não, e é tu mesmo que tem que falar, Josias. Amiga, tu não veio com essa intimidade, não. Não. O lutador mais forte. A Klee! A garota de vermelho? Adivinha o que aconteceu mesmo. Não é à toa que ela é seis estrelas. Seis não, cinco. Eu fico falando seis estrelas.
あの時、俺は木の陰に隠れてて、赤い服の女の子が逃げ去るように走っていくのを見たんだ。でもな。まあ、女の子とその破壊力はきっと、あの子は誰も知らないような強力なお宝でも、もしかしたら、それはモンドで。お宝？おい、聞いたか？あ、いい、フィルスゴアパイモン。あくまで俺の推測だけど。 Eu acredito em você, cara. Como ele vai saber? Namae wa shiranai na. Demo shinjite kure. Zenbu hontou no hanashi na. Tá. Caralho, eu tenho uma side quest aqui. E você, Bruce? É o Bruce Field, que é o lutador mais forte. Esse cara tá podre. Eu achava que era o Kai e o Luke que estavam em disputas, mas é a Jin. Dadaupa no Tari no Sandai Buzoku mo. Sono okage de. Areta. Parece os guardas do Shingeki no Kyojin, eu sempre me lembro. O Jack. Treinamento tolerante, tolerância a álcool. Treinamento, hein, cara? Mundo de Darega Sai Kyoka, o que tá aí? Soria, e a pari, tá aí, Boken Castanley Sankana. Kyoka e o Sairus Kaichou, mas se goi que do. Jinjakai no Maju to Matomo ni yari aeru no wa Stanley san kurai da kara ne. Jinjakai no Maju. Tsuyousou da na. Moshi omae no mae ni arawaretara, omae demo bibirisou ka? Vou no cateo. Sasuga da na. Esse cara só falou merda, não entendi nada. Todos têm sua opinião, também escutei sobre alguns candidatos especiais. Caralho, deu um zoom na bunda do Josias aqui. Falou, bunda seca. Toque, toque. Só pra incomodar. Cara, a gente veio aqui só pra defuleiragem. Provavelmente a gente vai ver a Klee batendo no mago. Klee! É a Klee! Encontrou! Ela é um anão, um halfling, um anão, um elfo? Ou pode ser um anão também, né? Porque na Ásia... É. Você deixou cair algumas coisas? Aí, caralho, que escrito aqui, ó, doido. Ah,
ところに神団長あり。山火事は一巻の終わり。あ、ele é amigo meu agora。これはガエお兄ちゃんが書いてくれたの。regras da sobrevivência。生きるための心得。つまり絶対にしちゃダメなこと。でないとすごくすっごく怖いことが起こるの。かえ？うん。あ、自己紹介を忘れてた。クレイはクレイだよ。よろしくね。Chamo-se Sophie。オイラのことはパイモンって呼んでくれ。あなたたちのこと知ってる。モンドを助けてくれた栄誉騎士でしょ？はい、Eu sou muito forte。オイラたちを知るやつがまた一人。アンバーをね。あ、今はそれどころじゃなかった。実はね、とっても大事な用があって、地図を見る。あのね、ささやきの森に埋めた宝物がなくなっちゃったの。宝物？Uma garota vestida de vermelho。しかも宝物も持ってる。女性が言ってたやつって。O Josias! Caralho, mano, colocaram o nosso maior inimigo na missão. Ah, eu quero testar ela. Será que o jogo vai deixar eu testar ela? Quero ver ela em fight. Quem que é o Albedo? E ela mencionou o Rizzo? Aqui, ó, o meu tesouro que a gente já passou aqui. Cara, ela botou a placa escrita meu tesouro. É criança, velho, é criança. Estava. Espera, quem é aquela pessoa ali? Isso é coisa que né? Sempre teve. Mundo no 近くをうろついてる。あれ？あいつの手、何？ああ、クレイの宝物だ。Cara, eu acho que isso aí vai explodir. なんだって？ち、スケットを連れてくるとはな。作戦変更だ。おい、待て、逃げるな。Vamos atrás. Perseguição.Tá roubando coisa da garotinha aí, ô bagaceira. Se kaku te ni ireta nda, kaesu wake ga nai daro. Caralho, tem um campo de força aqui, que porra é essa?Pra não se afobar. Eu não tô lendo nada mais. Cara, ela com certeza iria ter destruído, apesar de ser o mesmo elemento, né? Tá bom, tá tranquilo aqui.Sem estresse, eu só queria usar a Cli. Se eu puder afastá-lo. Eita, sumiu. Pera aí que eu vou quebrar isso aqui, mano. Tem uns baús aqui. Monstro. Ih, rapaz. Não tem nada ali.
É, rapaz. Vai, Guba, toca fogo. Então ele não tem saída. Vamos continuar a perseguição. Ela tá morrendo, deixa que eu te leve no colo. Tem que ir com a gente, eu quero testar do... Mofo, mofo. Admiro sua valentia. É, dá pra ver. Quando ela tem 800 anos e... né? Só que me faltava. Olha aí, mano, tamo de Kli. Vamos ver. É spa... não, é magia. Parece meio lento. Olha, eu posso usar dois isso aqui, ó. Caramba, é bomba de fragmentação. O jeito que ela corre! Nossa, mano, nossa, esse personagem é muito foda! Olha isso, cara, ela tem umas animações próprias! Nossa, cara, muito bom! Vamos ver o golpe dele. Até isso. Ah, tá, é igual a todos os magos de elemento, sim. Você transforma numa pelota do elemento. Nossa, mas é muito bom, cara, essa skill dela. Vamos ver o Supremo. Olha aí. Caramba, legal. E pior que no evento eu não vi nenhum cara com essa personagem. Tá. Caralho, passar com ela aqui é perfeito, mano. Olha aqui minha altura. Parece o nome dele. Caralho, usei o botão errado, Me desculpa. Tá. Ah, muito bom dar dash com ela, mano. Não é um dash igual da Mona, que é o dash que eu mais piro, eu acho da hora. Mas tá de boa. Oi, tsukareta ka. Daga koko made da. Oi. Cara, quando vai aquilo lá vai explodir, mano. Vai vindo. Hitobito no uwasa no naka kara saikyou no ningen nitsuite joubou wo atsu. Soshitara kono akai fuku no gaki ga Mundo de Mosaikyo no Takara o Mot. Sono Takara ga Warewale no Teniwata. Mas que é o tesouro, cara? Nem parece ser uma bomba, não sei. O mai tachi de kore no chikara o tameshite yaro. Sono asetta kao. Ima. Dore dore. Hino inka. Eu nem vou pular. Quando ele vai explodir. Caralho, eu tô falando, mano! Tô falando que o bagulho parece uma bomba! Eu sabia! Eu sabia! Eu não relacionei as regras de sobrevivência dela, mas... isso foi épico. Parece que ela mencionou algo a ver com a Jin. Eu quero o tesouro aqui que eu abri, parça. Ah, só a lição do herói. Né? Podia ter um artefato. Os artefatos. Que bad. Fala, turma. Fala, fiote. Eu não sei imitar o bolo, eu queria muito. Ela é muito comédia, mano. Kure, saki ni kotaete hoshii. Keganin wa
E ela acha que eu falou que era o mago do abismo. Espera, está vendo algum engano? A pessoa que a Cleese explodiu era o feiticeiro do abismo. これは私のミスだな。クレイはまだ幼いからこういうことを教えていなかったんだ。アビスの怪物どもはモンドの脅威であり、とりわけ最近は活動が激しい。あ、いや、イルミネーション trocando. Será que é por causa do tesouro mais poderoso demonstrado? なるほど。オイラ分かったぞ。きっと奴らは宝物の噂を聞いたからクレイを狙ったんだ。オイラがクレイの宝物を手に Pior que quando eu vi aquele buraco e a placa escrita, meu tesouro, o que mais queria era abrir uma. Eu não tinha? Que lute harpasto, que porra é essa? Estou muito feliz por você, eu nem sei o que é. Esse aqui é o Matsuri. うまくまとまったみたいだな。しかし、クレイ、その宝物をどこに隠している？また星落としの湖の魚に何かするつもりだったんじゃないだろうな。あ、なぜで？違うよ。オイラたちもすっごい見てるよ。 Mas a gente também reparou. Muito bom. Encontre a porta proibida dos cavaleiros. Caralho, essa é a porta proibida. Cara, vai se fuder. Sai, sai, gordinho. Por que agora tá com interrogação? Você quer uma mordida? Vamos aloprar, vamos aloprar. Meu Deus. Que é um harpasto? A forma de um harpasto, na verdade, continua sendo uma bomba. Concluímos. Eita, caralho. Caralho, eu queria que o Jesus fez aqui. Eu vou te matar, hein. Espero que você tenha gostado. No próximo episódio, vamos fazer a quest lendária da Jin. E é isso aí. A gente se vê no próximo episódio. Um beijo, um abraço e eu fui. Falou!